Família, último round. Pode ser, né? Esse último round eu posso ter feito o round. Não, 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 tá? Formato Leste, a mesma coisa. Tá bom? Quem não tiver com flash, levanta a mão. Quem não tiver com a mão, levanta a prece. Quem não tiver a prece, levanta com o toquinho. Quem não tiver a mão, levanta a prece. Levanta a mão, levanta qualquer coisa. É, levanta a mão pra cima. Aê! Quem quer batalhar, vou abrir do quê? Cê vai tomar esculacho, chame o que ele é adversário. Se eu considero um capacho, é um esculacho fácil. Pra mim todo pé fácil, eu tenho um pé vício. Por isso hoje eu sou hábil, tenho meu tempo fácil. Encaixo o tempo certo, eu não sou piro. Mas hoje eu tô duro igual concreto. Tá duro igual concreto, só que eu te supero. Você é duro igual concreto, consistente igual martelo. Cê tá entendendo? Faça o seu prece. Você é uma construção tão fraca que não quer licença. A verdade é que é licença e vou fazer o meu fim. Porque o microfone na mão virou o meu Mioni. E cê vai entender que eu vou esculachar você. E o Mike é só pra quem é digno de responder. O Mike não é postura não, isso é hip hop. Tá pensando que é o top? Uma postura de rock. Tá pensando que é o quê? Cê nem é MC. Seu bobinho do mato, Tony vem pra te ver. Na verdade, mano, você é muito fraco, não é ferri. Mano, na verdade, na batalha você faz me rir. Então você vai tomar na cara. Na tira. Você não é Loki, eu te mato sem nem tá pra família. Não quero ser da sua família nessa pancha e ela é minha, até porque minha família é de gigante. Ele disse que eu faço rir aqui na quebrada. Quem não ri é você, porque você é a piada. Eu sou a piada mais contada. E sinceramente, agora eu não delimito. Eu posso ser a piada, eu vou ser mal contado. Eu sou coringa, trabalhando e boto fogo no circo. Bota fogo no circo, elemento. Taco fogo no circo quando tem racista lá dentro. Cê tá inteirado? Eu te perdi de novo. Você não é racista, mas a voz vai pegar fogo. Então responde só o que eu te falei. Para de me forjar, porque agora eu te forjei. Irmão, o seu rap não revigora. Racista dentro, cê vai ver que tem muito racista lá pra fora. Vem na vibe, vem na vibe. Eu não sei se isso é pro Pepe ou Trap, mas eu te degolo. Eu sou Kid, mas garanto que eu nunca sou Apolo. Porque eu faço questão de bater a cara feia. Eu não tenho aniversário, mas vou aparecer na aldeia. E quando eu aparecer, ninguém vai esquecer meu rosto. Sinceramente, truta, bate esse pressuposto. Porque eu tenho rima, eu tenho adrenalina. Boto fogo no cinto e hoje eu trouxe gasolina. Sujeito homem tem a rima rara. Aê parceiro, eu faço na sessão. Você não é Chitãozinho, tá na sola do pé ou na palma da mão. Só que você que é o pior. Eu não sou o Chitãozinho, já começa o chororó. Esse cara não tem conteúdo e rima desse jeito, cê não é Sandy, só jura do rap, porque agora eu te delimito. Eu tenho rico de postura, milionário José Rico. Milionário José Rico, é dupla que cê tá falando. No caso, meu mano é dupla nessa batalha, cê sabe que é bebê nesse pivete. Pensa que rima mal bem, só que na verdade ele rima mal mal. A minha dupla é o Carwin, a Sandy tá o Cachão.
Na verdade eu mando cê tomar no cu, porque cê não dá cachorro, só tá chapado de cachu. Ô parceiro, vou matar você porque eu tenho ódio, e no meu feat é o que é meu primeiro lugar no pódio. Na função, falou que o feat é o que é, pega essa visão. Elemento cê enfrenta o Tonhão. A história é que você quer ser herói, eu nasci pra ser vilão. Vamos ver agora. Mas vai fazer contagem regressiva, porque pode acabar agora, mas pode dar terceiro também. Tudo depende dos nossos jurados, Bolt e Spike. Em 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Terceiro round! Mano, última vibe da noite, Dona Alex. Vamos que vamos! DJ Abel, aquele lá, mano. Deixa o José puxar. Mano, geral, como pra cima, Camila, sem maldade. Esse daqui é aquele, hein, Camila. Caiu em Itaquera, já era. Sinceramente, tenta essa construção. Eu faço meu rap com satisfação. E agora eu deixo a sua cara no chão. Não tem problema, cê toma um pau. Sou fenômeno, fenomenal. Na verdade, eu pedi do minigame. Apenas cê tomou um pau. E agora vai perder. Sinceramente, a sua rima eu mando pro Iraque. Você é fraco, não tem estratégia. É uma comédia, não tem ataque. Tá ligado que eu sou leão, a mim fiel. Quem é o meu? Eu sou o Demonite. Desligando o seu jogo na tomada. Me chame de Detona Ralph. Mas você vira Yonk. Falo sobre o WM, só que ele não tem disciplina. Que eu sou o WM, não vou me pra NASA. Foguete não tem hack, o combo não tem rima. Você tá entendendo? Cala tua boca, você toma o cacete. Garra das patrulhas, tu acabou de cortar o rabo de foguete. Eu falei que eu era o Rugão, e esse cara vai tomar um pão. O foguete não tem ré, até o Tony me toma na semifinal. É na final, tá ligado, meu cuzão, que eu te bato porque eu sou letal. Depois dessa batalha nunca mais você vai me ver como um cara legal. Quando você tá rimando nessa batalha, o meu pivete, você tá entendendo que você não tem disciplina. Quando essa galera fica pensando cadê a punchline, que esse elemento manda e elimina. Ele tá pensando que tá rimando também, só que na verdade não tem disciplina. Claro que eu sou tipo foguete, eu já bato por cima. Por cima, mas esse cara aí engatou ré. Pilanta com mais aqui na frente, vai acabar na sola do meu pé. Tu não passou por cima, tá ligado, meu mano? Porque você é Zé, eu só me sinto alô. Engata a primeira, a segunda, pra baixo da terceira, você mete o pé. Você não anota a placa, tá entendendo? Hoje
você é sinal vermelho, bota a mão na placa e atravessa. Agora sim, família. Todo mundo na contagem regressiva pra trazer a vibe. O resultado dessa batalha em 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ganha! É o grande campeão. De verdade, pai. Fala mais vezes com nós. Tenham-se. Caramba!